programa na paisagem aqui. Porque a minha voz não foi nada. Não, mas não foi. Tô gravando aqui os shots, e assim que foi colocada daqui a pouco, ela saindo por dentro. Ela Ah, já consegui ela. É no YouTube. Ah, no YouTube, tá? Qual o povo que tá ouvindo? Leio da sua frente. Eu vou dar um cartão de apresentação. Pronto. Perfeito. Rapaz. Eu fui de brincadeira. Meu Deus, que linda. Tô fazendo propaganda pra todo mundo do canal. Eu falei que antes de finalizar o ano, eu quero bater. Vou filmar vocês não, isso eu tô filmando aqui a... Pode? Tem uma ponte lá no povoado. Lá é bem mais gostoso, sabia? Você vai ficar encantada, sabia? É. É o calor que tá fazendo, né, Tão? Eu não. Agora fingir que não tá vendo ele, né? Não permite eu te. Ai, meu Deus. Vem, vem, vem. Tá louco? Vamos por aqui, ó. Vamos por aqui. Agora, ó. Agora eu fiquei com medo. Vamos por aqui, ó. Ele não fez isso, não. Essa guia é do Paraguai. Ué, eu já corri de boi, eu já corri de boi. Eu já corri também. Oh, meu Deus. Vem, a gente entra nas árvores, eu vim curtindo. Como é? Pode passar na ponte, não? Rapaz, não vai ser demais, né, tal? Que não tem mais amor.
Sou guerreira noite e dia. Agora que eu mordei. Tudo é nada. Tudo vou fazer. Não permite eu te esquecer. Por causa desta agonia. Pedido vou fazer, não permito te esquecer, por causa desta alegria. Segure minhas mãos, Senhor, não deixes eu cair. Tu és a minha força, a minha esperança. Está em ti. Me dá um pertinho. Segura em minhas mãos, Senhor. Não deixes eu cair. É porque eu não boto um negócio de mim. Eu tô com colete. Tu és a minha força, a minha esperança. Está em ti. É Jesus que me alegra. Quando a minha alma cansa, mesmo desanimado, está sempre do meu lado, é fiel. A cabaninha aqui, só colocar a musiquinha aqui, show de bola, né? Depois vou mandar pra você o link, viu, né? Era pra você assistir, viu? Certo, viu? Eu vou dar aqui pra ficar mais bonito, dar uma paisagem mais linda. Não permite eu te esquecer. Por causa desta agonia. Ele estava aqui tapando os paredes. Segura em minhas mãos, Senhor. Não deixes eu cair. Tu és a minha força, a minha esperança. Está em ti. Segura em minhas mãos, Senhor. Não deixes eu cair. Tu és a minha força, a minha esperança. Está em ti.